Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again, start fresh like a morning? What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. Olá, gente, hoje já é quinta-feira. Eu comecei o vlog ontem, vocês viram, meu esposo estava mexendo aqui. E sim, gente, sempre tem fiarada, sempre vai ter, não adianta. Mas ele ainda tá ajeitando, tá? Vai dar uma melhoradinha aí, ainda não está nada certo. E ainda temos coisas aqui. E olha aqui, gente, já passamos o sofá para outra parede, né? E aí vocês veem o espaço naquele... Acho que o último vlog que eu mostrei, né? Eu não tinha mostrado ainda o sofá assim, do lado de cá, né? Então a gente vai ver se o rapaz vai fazer aqui, né? Tem que descascar, como eu já conversei com vocês aí no outro vlog. Então, ó, ainda temos bagunça no sofá, porque a gente esperou o técnico... Tá saindo daqui agora, colocou a TV ali no lugar, né? Então acho que agora que a gente vai conseguir tá organizando. No sábado a gente tá querendo ir comprar planta, como eu falei com vocês, para decoração, que meu esposo quer colocar. E essa parede a gente queria pintar no sábado também, mas vai depender se vai fazer isso aqui, né? Não tem como pintar, tipo, como eu falei, tem que descascar, amassar, esperar secar, né? Enfim. E ela já tá aqui, ó, trouxe o rack pra cá e a TV já tá aí no lugar. Deixa eu me afastar aqui. E aí a gente ainda vai puxar, né? A estante ainda tem muita coisa pra fazer. Aquele aparelhinho ali, inclusive, acho que meu esposo ainda vai mexer de lugar. Ó, aquele espelho, eu já vou trazer ele pra lá, porque eu acho que ai, meu Deus, o aparador vai ficar daquele lado ali, né? Então tem muita coisinha assim pra tá colocando, como eu falei, no lugar, né? E eu gostei bastante, ó, dessa parte. Acho que minha esposa vai ter que puxar ainda, né, amor? Um pouquinho ainda pra cá. É aquilo que eu falei, gente. A parte grossa tá indo. Depois que acabar a parte grossa que eu falo, né? Que é dos fios. Graças a Deus conseguimos passar tudo pra cá. É que vem parte de arrumação, de decoração. Enfim, né? Então... E aqui a gente tá com aquela dúvida ainda. Mas acho que você falou do cinza, né? Meu esposo acho que prefere aqui o cinza. Você também ainda tá na dúvida. Então, tá vendo? Por isso que eu falei pra vocês deixar. Vocês devem ter deixado já no outro vídeo, provavelmente, né? Porque realmente a gente ficou sem saber assim, tá, gente? Ó, e a outra estante, como eu mostrei, não sei se eu tinha mostrado pra vocês, tá aqui atrás, ó. Tem roupa ali, minha esposa pendura até a outra TV ali, mas ela vai se trocar com aquela de lá. Enfim, gente, ó. Tá aquela bagunça ainda, mas faz parte, né? É assim mesmo. Então é isso, como vocês viram, ainda tem muita coisinha fora do lugar, porque ele tem que terminar essa parte ali da fiação. Terminando tudo aquilo é que a gente vai conseguir organizar as coisas no lugar, né? A estante aqui ainda, tudo aos pouquinhos. Como meu esposo, né, trabalha, então fica difícil. Como eu hoje tá em casa, graças a Deus, né, ele tinha mesmo colocado o dia do técnico, porque aí já colocaram a TV lá no lugar. Porque se ele não tivesse em casa, pra eu ficar ajudando a colocar a TV, ia ficar complicado no lugar, né? Mas enfim, gente, vou mostrando mais hoje aí um pouco pra vocês, dessa mudança, dessa parte assim. E lógico, eu vou mostrando outras coisinhas também, porque não para, né? Fazendo ali, mas a casa não para. Tem outras coisas pra tá fazendo também. E hoje tá friozinho, gente, ó. Deixa eu ver se vocês veem daqui. O tempo mudou, virou, né? Praticamente o último vlog eu mostrei, tava sol, céu azulzinho, né? Calor. E agora deu uma esfriadinha. Tá, gente? Então vamos lá para mais um vlog aí. Continuar esse vlog dessas mudanças da sala. Espero que vocês estejam gostando, né? Porque com certeza já tá aí o primeiro, né? Já foi um vídeo, né, do canal mostrando essa parte. Se você é novo aqui, não deixa de se inscrever aqui no canal, de fazer parte da nossa família. E não deixar de curtir também, que isso é muito importante, né, gente? E é isso. Vamos lá, então, continuar com esse vlog e mostrar mais um pouco desse dia, como vai ser aí pra vocês. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I watched it down. Obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers? Suck inside fresh like a morning. But what's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you, of you, of you. I shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on, but I cannot. I shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on, you know. So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, and so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. 3D. In my own bed, there ain't no words when you're sleeping with shame. All out and you're still wide awake. There ain't no prayer when you're sleeping on nails. When words fail you and all that you can do is look away. Yeah, and the image in my mind is burning each other down. It's pain. If you could only say it's you, always you. And baby, então, gente, olha aí, finalmente terminou a bagunça e a sujeira. Não está totalmente, né? Não vou dizer para vocês que está 100%, como eu falei, vai ficar faltando fazer essa parte da parede que eu tinha falado com vocês. E a gente vai tirar o espelho dali, já vou mostrar o lado de cá. Então, ó, troquei toda a capa, né? Na verdade, eu tirei as mantas, troquei as capas, nem deu para ficar gravando tudo, gente, porque senão, né, é muita demora, é o dia todinho. Vou mostrar já o horário também pra vocês. Aí eu limpei o sofá, assim, nos encostos, nessas partes cinzas, né, mais escura. Esse grafite, assim, ó. Com aquela misturinha que eu limpo o tapete, que é de álcool com vinagre, né? É porque, como usa manta, o assento, assim, ó, a parte de sentar nem fica sujando. É mais aqui assim mesmo. Então, eu limpei, aí ficou faltando só tirar o espelho dali e E como eu falei com vocês, ó, no sábado, acho que eu falei, a gente vai estar vendo a planta para colocar aqui e esconder. Lembrando que os fios vermelhos, ó, vão sair, porque a gente falou, acho que eu falei com vocês, né? A gente queria colocar as caixinhas aqui, mas, gente, não deu certo. O som não saiu, meu esposo mexeu, fez o que tinha que fazer. Lá em cima tá direitinho, né? Tá vendo? Ele desceu aqui com a calha, mas infelizmente não funcionou. Então as caixinhas foram lá mesmo pro outro lado, mas enfim, né? Então essa parte vermelha vai sair, vai ficar só um fiozinho mesmo com o aparelhinho, né? E a calhazinha vai ficar por conta da internet, né? Que a fibra ótica tá aqui, que ele não quer mexer. Então essa parte a gente vai esconder com a própria planta, né? A gente tentar comprar uma planta... Acho que é a ráfia que eu falei que eu tenho vontade. É só botar, de repente, um vaso, né? Pelo menos dessa altura ali, ó. Que aí vai tampar essa parte. Mas, assim... E aí tá faltando pintar, né? Mas aí vai ter que, né? Como eu falei, descascar, emassar. Enfim. E aí eu vou estar, né? Durante os vlogs mostrando pra vocês. E aí, gente... Veio aqui pra esse lado. O aparador. Ó, ficou ótimo. Já tem fone de ouvido ali, que eu falei que eu não quero fone de ouvido aqui, né? E aí, ó, deixei o meu abajur com o telefone, coloquei esse vidro, ó, pra ficar chaves, né, o controle do portão e o arranjo que minha tia fez. Como eu falei, né, a outra parede a gente ainda não sabe se vai manter de branco, se vai manter com esse cinza também. Tem que tampar os buraquinhos, ó, tá vendo? Que a gente não tampou ainda. Enfim, gente, agora é mais decoraçãozinha, assim, das plantas e detalhes e a pintura. Mas graças a Deus tudo já foi passado pra cá, deixa eu me afastar. E a estante, gente, a decoração, né, eu resolvi deixar esses. E aí, é claro, com eu deixei alguns guardados, vocês vão lembrar que eu tenho bem, né, os enfeites, cofrinho. E foi o que eu falei pro meu esposo, na outra dava pra colocar tudo. Como essa não dá, eu vou trocando. O bom é que vai variando, né, então não vai chegar a enjoar, digamos assim. Porque eu vou deixar, por enquanto, essas, e aí depois que enjoar, coloco o cofre, o vermelhinho, aquele outro copinho que acende. Enfim, gente, né? Aí eu vou trocando. O bom foi isso, que deu pra... vai dar pra variar os enfeites, porque aqui só dá pra usar poucos enfeites. Mas confesso pra você que de primeira, assim, eu não tinha gostado muito, mas agora eu já tô amando, gente, essa coisa também de... Sabe, pouca coisa, não ficar usando muita decoração, a estante, ela é como eu falei, ela não é tão larga como a outra, ela é maior, né, pra cima assim, eu não sei dizer agora a altura, mas a largura dessa é de 1,80, né, e a outra era 2,20, esse quadrinho a gente vai manter aqui mesmo, porque aqui na outra parede vai voltar aquelas prateleiras com os quadros, então a gente acha que vai deixar esse quadro aqui, meu esposo gostou dele aqui, né, aí eu não sei, só que... Eu não sei se eu deixo esse aí mesmo, mas aí tá vendo? Aqui também a gente queria colocar alguma coisa, não sei se vai ser uma planta também, enfim. Mas ficou ótimo, tá vendo? Os aparelhos, né? Que é o videogame, o DVD, o aparelhinho, quer dizer, os necessários, as caixinhas ficaram aqui, mas essa aqui não vai ficar aqui não, ó, porque a gente não gostou desse fio passando assim, né? Então acho que meu esposo vai colocar aqui embaixo e aí o fio vai sair na aberturinha que tem ali. Mas ficou ótimo, tá vendo? Assim, aqui dentro... Ficaram, ó, os outros enfeites que aí eu vou trocando, tá vendo? Ali são caixinhas com fio, caixinha com DVD, né? Ficou aqui nessa parte e aqui desse lado, ó, DVD todo arranhadinho, tá vendo? Que ele é bem antigo, né? Ele é aparelho DVD, mas é do Bluetooth também, né? E aqui ficou esse cesto, ó, com os jogos do PS4, já que ele ficou aqui. Então, os controles. E aqui as partes extras, assim, caderninho, caneta, tá vendo? Copinho com caneta, porque não dá pra ficar ali. É nosso medidor de pressão, óculos 3D, né, que tem, enfim. Ficaram, ó, nessa parte. E a gente tinha pouca coisa mesmo, assim, dentro da gaveta, né? Então, aqui ela é mais espaçosa, né? Então, até chegou a sobrar espaço. E aí, de vez em quando, eu vou trocando, né, gente? A TV, assim... Foi um sonho mesmo, que meu esposo queria muito, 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 né, trocar. Então, Deus é perfeito, né? Tudo no seu tempo mesmo. Ele sempre quis ter uma TV, assim, grandona. E aí, Deus realizou, né, mais esse sonho aí. E a gente tá muito feliz, né? A gente fica muito, assim, às vezes até sem palavras, né? De quanto a gente vê que como Deus é bom, né? Então era um sonho mesmo. A gente gosta, né, gente, de ficar em casa, a gente gosta de assistir filme. Então é uma bênção, né? Poder estar em casa, assim, família, assistindo um filminho, é maravilhoso. Então, como a gente gosta, né? E meu esposo trabalha muito, gente. Trabalha muito, mas muito mesmo. Então, sabe, de correr atrás mesmo, batalha. Então, nada mais que merece, né? Mesmo, assim, realizar, né? Acho que o sonho, né, dele, assim. Então, estamos muito felizes, né? E aí, já dá para vocês verem, né? Saber, assim, deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Já tiveram amigas, né, que já tinham falado para eu colocar desse lado e realmente eu amei. Falaram até por conta da entrada, né, da porta, de que o sofá desse lado ficaria melhor, porque aqui ficava meio como se fosse a passagem, enfim, né, gente? Então, a dica aí de passar para esse lado aqui, eu lembrei e pensei, falei, vamos ver se dá. E Deus é tão bom que permitiu também que fosse possível passar tudo para cá, né? Então ficou maravilhoso, né? E aí, como eu falei, agora é só finalizações, né? Botar o espelho ali para o outro lado, ver como vai ser feita essa parede, a plantinha, enfim, né, gente? Agora só falta isso aí praticamente. Aí eu limpei todo o chão da casa, por isso que vocês estão vendo, gente, tá muito frio, choveu, aquela chuvinha fininha o dia todo. Então eu tinha que limpar mesmo, eu já tava, né? Ai, não tava aguentando, mas aquela sujeirada, poeira, e ele furou, teve uma parte aqui que ele teve que furar, e nossa, enfim. Mas já tá tudo de volta, o tapete eu tinha aproveitado ainda os dias de sol, coloquei ele no sol, então tá limpinho. Só dei uma aspiradinha, assim, por desencargo de consciência, mas eu já tinha limpado ele e deixei ele no sol também. Aqui já tá tudo, ó, organizadinho, né? Deixei a cozinha já também organizada e louça, né? Meu esposo fez a janta, então vocês estão vendo a panela ali. Vou deixar ali, como o tempo tá fresco, não tem nem como estragar nem nada. Tem a louça da janta na lava-louça, mas já tá tudo, né, limpinho por aqui. E olha, como eu sempre falei, né, o fogão ficou limpinho também, ó, tá vendo, eu limpei. O bom, gente, é que eu sempre que eu tava aqui cozinhando, eu tinha que ficar fazendo isso aqui, ó, voltando pra conseguir ver alguma coisa, né, repórter, novela. E agora, ó, daqui onde eu tô cozinhando, eu vou conseguir ver, tá vendo, a novela. Hoje mesmo foi assim, eu tava arrumando a cozinha, que foi o meu esposo que fez a janta, mas enquanto eu fui arrumando, tava dando a novela que eu gosto de assistir, que é a Topíssima, na Record. E aí, ó, daqui eu já fui assistindo, né? Ai, gente, foi muito bom. Eu amei mesmo essa mudança, assim, ó. Gostei muito de passar pra esse lado. O que vocês acharam aí? Né? Agora finalizar, né, gente? Finalização, graças a Deus. E aí, como eu falei, ó, tudo ok por aqui. Chão também todo já limpinho. Deixa eu te mostrar aqui a hora. Tô com roupa já de casa. Agora são 9h40, tá vendo? Então foi o dia todo também hoje, gente. Tá aqui vassoura, pá, o aspirador eu vou deixar, mas tá limpinho, ó. Tirei a sujeira dele todinha, né? Aí limpei, ó, minha mesa, limpei aqui os quadros, ó. Vai ficar aqui por enquanto, gente, vou deixar ali mesmo, né? Tudo aqui assim mesmo, que ficou limpinho. Já estendi, vocês viram que eu tirei uma roupinha aqui, eu já estendi a branca e a estante tá aí, ó. Né? Parte ali também tá tudo limpinho, né, gente? Só tem um saquinho aqui, ó, pra jogar fora ali. Tá também limpinho, a lavanderia, graças a Deus, né? Aquela bagunça que tava lá no chão, meu esposo guardou tudo, né? Aí aqui fora eu cheguei até a passar uma vassoura também, né? Que tinha ficado bem suja, assim, porque ontem ventou muito. Então vocês viram, né, gente? Eu tô gostando muito dessa mudança, gostei, né? Na verdade, muito, muito, muito mesmo. Eu fico imaginando quando o Dianinha tá lá no quarto, tá, gente? Ó, a minha cama tá aberto aqui porque eu tava forrando, mas ó, o edredom que eu vou, aquelas mantas eu vou colocar lá pro sofá, que tá frio, né? Mas a cama tá arrumadinha, lógico que daqui a pouco a gente vai deitar. E aquelas ali são aquelas almofadas que fica no chão, só que as capas eu coloquei pra lavar, né? E eu só tenho uma, eu tenho que ver se eu faço outra, né? Foi até minha tia que fez, vou ver se ela faz outra pra mim, pra poder, quando eu tirar, né, ter outra opção assim de trocar. Mas ficou tudo organizado, assim, a casa, o restante da casa. Jenny tá aqui ouvindo música, né, filhota? Tá ouvindo Celine Dion ali. Mas tá vendo? O quarto tinha ficado limpinho também, organizado. Mas graças a Deus, né, gente? Nossa, foi, assim, intenso. E aqui, na verdade, depois, futuramente, a gente tem que pintar toda a casa. Toda, sabe? A gente vê que as paredes, aqui a entrada mesmo, ó. Meu esposo tava falando que já tá bem sujinho já. Mas isso aí vai demorar ainda um pouquinho, né? De repente, quem sabe ainda esse ano, lá pro final do ano, não sei. Mas essa parede aqui não tem como deixar, né? Não tem como, ó. Não sei se vocês veem, ela tem até umas manchinhas assim, porque eu já sempre tô limpando, né? Parede. Mas como vai ter que mexer ali, né? Então ela tem umas alterações ali, ó. Meu esposo também arrancou o negócio, acabou saindo, descascando, enfim. É melhor a gente pegar e já deixar essa parede pronta, né? Já que mexeu aqui na sala. Mas a gente só vai pintar essa aqui mesmo, tá? Como eu falei, a casa toda vai ser, de repente, lá pro final do ano. Porque aquela parede ali também, ó, tem que pintar, né? Mas, por enquanto, vai ser só esse lado, né? Porque já tá assim de cara. E ainda mais que onde agora ficou o sofá, né? Olha aí, eu cheguei com as blusas, ó, de dormir. É assim, gente, eu amo. Essas blusinhas são manchadas, velhinha, rasgada, ó. É ótimo pra dormir, pra ficar em casa, né? E é soltinha, fica boa. Ó, cheia de espinha. Mas é isso, gente. Vou estar finalizando esse vlog. E é lógico que aí, no decorrer dos dias, eu vou estar gravando outros pra vocês, né? Com certeza, quando for pintar, né? De novo, eu gravei pintando ali a outra parede, né? Aí mostra a tinta, né? O que, que a gente decidiu fazer. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Gente, não repara, é o cansaço já batendo, né? Espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Super beijo no coração de cada um. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!